Olá, crianças! Sejam bem-vindos à aula de matemática da professora Edla dos Anjos. Vamos agora conhecer o que temos de bom para hoje. Vem comigo! Crianças, agora nós vamos iniciar a nossa aula. Então, crianças, muita atenção, todos prestando atenção na aula de matemática que vai começar. Vamos para a hora de estudar! Crianças, olha que lugar bonito eu trouxe vocês para iniciar a nossa aula. Vocês estão identificando que lugar é esse? Crianças, quando vamos em um restaurante self-service, observamos próximo ao caixa a presença desse instrumento chamado balança. Ela é usada para medir a massa do alimento que vamos comer. Quantos de vocês, crianças, já foram a um restaurante e a mãe, o pai ou você mesmo serviu o seu prato e levou esse prato até a balança para efetuar o pagamento? Então, esse instrumento chamado balança é um instrumento muito utilizado no nosso dia a dia. Como matemática está todos os dias, na nossa hora de comer também, durante as refeições. Então, crianças, vamos conhecer um pouco mais sobre esse instrumento balança, sobre medidas de massa e quilograma. Crianças, vamos continuar a nossa aula. Quando necessitamos comprar carne, verduras, frutas, legumes, arroz, feijão, açúcar e outros produtos, utilizamos as medidas de massa, como o grama e o quilograma. O grama é a principal medida de massa existente. O grama é a principal medida de massa existente. Hoje iremos rever e aprimorar nosso conhecimento sobre medida de massa usando grama e quilograma. Veja, observe que para medirmos um produto sólido, massa, usamos a unidade de medida que chamamos de quilograma. Crianças, quando vamos ao supermercado, vamos comprar arroz, feijão, carne, queijo, pão. Geralmente nós pesamos, colocamos em uma balança para verificar o valor da massa do produto para efetuarmos o pagamento. Olha a matemática aparecendo aí no nosso dia a dia. Medida de massa, grama, quilograma. Medida de massa, não esqueçam, crianças. Medida de massa, grama e quilograma. Vamos aqui para mais alguns exemplos, vem comigo. As medidas de massa são usadas quando queremos definir a quantidade exata de massa de um corpo. No nosso cotidiano, usamos o quilograma e o grama para medir essa quantidade em determinados objetos.
Crianças, vocês estão atentos aos exemplos da nossa aula? Os exemplos que a professora está colocando para vocês? As frutas, os legumes, os alimentos, eles são medidos para nós comprarmos e efetuar o pagamento. As medidas de massa, são usadas quando queremos definir a quantidade exata de massa de um corpo. Dia a dia, pela manhã, pela tarde, o horário que nós formos à padaria, colocamos vários pães numa sacola e levamos a balança. Nós estamos ali efetuando a medida, estamos medindo usando o instrumento balança quantas gramas tem cada pão ou todos os pães que estão na sacola. Então nós precisamos sim medir para efetuar o pagamento. Olha como é importante. Então as medidas de massa são usadas quando queremos definir a quantidade exata de massa do pão, da carne, do queijo. Para que definir essa quantidade de massa, professora? Para que eu possa pagar. Vou comprar meio quilo de queijo ou 300 gramas de queijo ou 1 quilo de pão. Então eu preciso definir, perceber essa quantidade exata para eu efetuar o pagamento. O quanto é importante, crianças, atenção, de olho na balança quando eu for comprar esses objetos, esses produtos, esses itens sólidos. Medidas de massa. Utilizamos o quê? Quilograma. KG é a sigla, essas duas letrinhas. KG. E também o grama, o G. Crianças, vamos aqui continuar com mais alguns exemplos. Vem comigo. Crianças, a balança é uma das ferramentas mais comuns que usamos para medir massa. A balança é o instrumento mais comum, é a ferramenta que temos para medir massa. Existem vários tipos de balança. Elas podem ser digitais, eletrônicas, mecânicas, híbridas, entre outras. Vamos ver agora um vídeo com a Belle. Lembram da Belle? Um vídeo com a Belle que vai mostrar os vários tipos de balança. Atenção no vídeo! Olá, pessoal! Vou falar um pouco sobre os tipos de balança. Começando pela balança eletrônica, que oferece medições extremamente precisas, com a menor margem de erro possível. A balança mecânica é um dispositivo que mede o peso e o exibe em um formato analógico, utilizada para medir o peso humano. Normalmente, tem como limite cerca de 135 a 160 kg. Na balança híbrida, a pesagem é rápida, proporcionando eficiência e precisão no peso. Além de possuir maior resistência ao impacto por ter redução mecânica, a balança híbrida possui diversas capacidades e tamanhos de plataforma, que se adequa conforme a necessidade. Ela é adequada para setores industriais e comerciais, que necessitam efetuar pesagem e conferência de mercadorias. No dia a dia, é comum utilizarmos a palavra quilo para nos referir ao quilograma, que é representado pelas letras K, G. Já outra unidade conhecida é o grama, sendo simbolizada pela letra G. Observem, Paula, 17 quilos de massa, Ciro, 15 quilos de massa, Márcia, 14 quilos de massa, José, 16 quilos de massa. As feiras, os supermercados, os açougues, as padarias,
utilizam balanças para pesar o que vamos comprar. Observe este panfleto de divulgação de ofertas nos preços de frutas e verduras. Os preços em destaque são referentes ao quilograma. Como identificamos isso? Crianças, como identificamos esse quilograma nos panfletos? Quantos de vocês já passeando no supermercado com sua mãe, seu pai, e foi ao supermercado e recebeu o panfleto, aqueles papéis com promoções, com propagandas de frutas e legumes e outras coisas mais gostosas também. E tem um valor a ser pago. Como você consegue identificar esse quilograma? Você identifica com a palavra quilograma? E se não tiver a palavra quilograma, vai estar K, G ou G de grama. Identificando o preço também com relação a essa quantidade de massa do produto. Observe comigo agora a leitura do panfleto. Vem comigo, crianças. Frutas e verduras. Toda terça e quarta, promoção para encher o carrinho de saúde e preços baixos. Beterraba, o quilo, R$1,99. Laranja, o quilo, R$2,09. Cenoura, o quilo, R$1,95. Maçã, o quilo, R$4,59. Tomate, o quilo, R$4,25. Uva, o quilo, R$4,35. Quilo. E os seus respectivos valores. Crianças, conseguem observar, identificar o lugar que eu estou? Olhem, onde eu estou? Quem já foi em um lugar semelhante a esse? Eu quero ouvir vocês daqui, hein? Que lugar eu estou? Que lugar a professora Edla trouxe vocês para dar esse exemplo na aula de matemática? Eu estou em uma farmácia, isso mesmo, eu estou em uma farmácia. Crianças, agora contem, falem para mim. Quantas vezes você já entrou numa farmácia e já pisou numa balança e verificou o seu peso, a sua massa? Quantas pessoas você já observou que entra na farmácia e procura a balança para verificar a sua massa? Muito comum. Em muitos lugares, nós nos deparamos com uma balança e as pessoas, muito comum, sobem na balança e verificam a sua massa. Muitas vezes já aconteceu isso com a professora Edla também. E com você, já aconteceu? Vamos agora, crianças, para mais outros exemplos sobre medidas de massa. Vem comigo. Em certas farmácias, há balanças à disposição dos clientes para verificarem a massa corporal. Vejamos mais um exemplo. Sempre que precisamos ir ao consultório médico, um dos procedimentos do atendimento é medir a massa corporal do paciente. Medir a massa corporal do paciente. Medir a massa. Então, vamos para o desafio? Observe com atenção a imagem e responda. Qual é o peso do melão? Melão mais a melancia, 8 quilos. A melancia, 6 quilos.
8 menos 6, 2. Qual é o peso do melão? 2 quilos. Desafio 2. A professora Edla foi à academia de ginástica. Lá, ela subiu na balança para verificar sua massa corporal. Sua massa corporal. Leia na balança a massa de Edla e escreva: leia na balança a massa de Edla e responda e escreva 70 quilos. A massa de Edla é 70 quilos. Desafio 3. Observe e responda. A mochila pesa quantos quilogramas? Quantos quilos? 27. O menino e a mochila. Menos 24, que é a massa do menino. 27 menos 24, 3. A mochila pesa 3 quilogramas, 3 quilos. Crianças, agora chegou aquele momento que você estava esperando, ansioso. Chegou a hora do exercitando. Crianças, agora chegou o momento do exercitando. Muita atenção nas questões e vamos agora iniciar. Vem comigo. Questão 1. Na aula de educação física, alguns alunos mediram a sua massa corporal usando uma balança. Observe e responda. Letra A. Quem tem maior massa corporal? Letra B. Quem tem menor massa corporal? Letra B. Quem tem menor massa corporal? Letra C. Ordene os garotos, começando pelo que tem maior massa e terminando com o que tem menor massa corporal. Ordene os garotos, começando pelo que tem maior massa e terminando com o que tem menor massa corporal. Segunda questão. Observe as imagens e responda. Qual é a medida da massa corporal do bebê? Qual é a medida da massa corporal do bebê? Crianças, preparados para responder o exercitando? Vocês ficarão um tempo para pensar com o caderno, com a caneta, fazendo as continhas matemáticas e daqui a pouco a professora volta aqui com você.
crianças, agora vamos resolver. Preparados? Eu quero ouvir as respostas de vocês. Com certeza, crianças, vocês acertaram. Certeza, vocês são inteligentes. Conseguiram entender toda a aula de matemática de hoje e responderam correto. Vamos agora conferir cada questão. Vem comigo. Questão 1. Na aula de educação física, alguns alunos mediram a sua massa corporal usando uma balança. Observe e responda. Letra A. Quem tem maior massa corporal? Quem tem maior massa corporal? Pedro, 48 quilos? Hugo, 40 quilos? Igor, 46 quilos? Fábio, 45 quilos? Quem tem maior massa corporal? Isso, Pedro, 48 quilos. Pedro tem a maior massa corporal. Letra B. Quem tem menor massa corporal? Quem tem menor massa corporal? Pedro, 48 quilos. Hugo, 40 quilos. Igor, 46 quilos. Fábio, 45 quilos. Quem tem menor massa corporal? Hugo, com 40 quilos, tem a menor massa corporal. Letra C. Ordene os garotos começando pelo que tem maior massa e terminando com o que tem menor massa corporal. Letra C. Ordene os garotos começando pelo que tem maior massa e terminando com o que tem menor massa corporal. Pedro, 48 quilos. Igor, 46 quilos. Fábio, 45 quilos. E Hugo, 40 quilos. Maior massa. Pedro, 48 quilos. Menor massa, Hugo, 40 quilos. Segunda questão. Observe as imagens e responda. Qual é a medida da massa corporal do bebê? Qual é a medida da massa corporal do bebê? 9 quilogramas. A medida da massa corporal do bebê, 9 quilogramas. 70 menos 61. 9 quilogramas. Crianças, agora chegou aquele momento esperado. O resumo do conteúdo da aula de hoje. Essa aula animada que vocês estão participando. Então vamos agora iniciar o resumo do conteúdo. Crianças, chegamos ao nosso momento final da aula de matemática. Vamos agora para o nosso resumo. Vamos comentar sobre o que aprendemos na aula de hoje. Aprendemos sobre o instrumento chamado balança, que geralmente quando vamos à farmácia ou vamos comprar pão, pães, doces, queijo, ou quando vamos ao supermercado, ou quando vamos também a um restaurante, onde iniciamos a aula, no restaurante de self-service, colocamos as porções do alimento que vamos comer e colocamos no instrumento chamado balança, isso mesmo, para medir a quantidade de massa que nós vamos comprar de alimento. E agora, para fechar essa nossa aula, esse nosso resumo sobre essas medidas tão importantes que estão presentes no nosso dia a dia, crianças, eu vou chamar com vocês a coleguinha Belle, que você já conheceu.
apareceu em outras aulas, chamo você, com vocês, a coleguinha Belly. Professora Edla, qual é a diferença entre litro e quilo? A diferença entre litro e quilo é que o litro serve para medir produtos líquidos, como água, óleo, azeite, leite, iogurte, suco, vinagres e outros. E o quilograma é utilizado na medição do peso da carne, café, margarina, frango, peixe, frutas, legumes, verduras, bolos, doces, pães, biscoitos e vários outros. Obrigada, professora! Crianças, e vocês, entenderam a diferença? Litro, nós usamos para medir líquido. E grama, quilograma, usamos para medir a massa, sólidos. Crianças, agora nós vamos para as nossas considerações finais. Vem comigo. Crianças, pais, responsáveis, meu muito obrigado por participar da nossa aula de hoje. Crianças, essa aula que você faz junto com a professora Edla dos Anjos, a matemática pode ser divertida e é. Aprendemos muito sobre o nosso dia a dia e essa matemática que está aí no nosso dia a dia, que está na sua casa, no supermercado, quando você vai à farmácia, está presente em todo lugar. Crianças, muito obrigado pelo carinho de vocês e por estar aí conosco sempre. Continue estudando e se divertindo com essa matemática divertida, porque a matemática pode ser e é divertida. Um muito obrigada também a seu pai, sua mãe, ao responsável que está aí com a criança, que está aí com esse aluno, participando das nossas aulas. Crianças, até o nosso próximo momento matemático, até a nossa próxima aula. Tchau, até a próxima aula!